foi dada largada na discussão da reforma da Previdência Social na Câmara dos Deputados. O debate ocorreu na comissão especial que vai analisar o mérito da proposta feita pelo governo. A comissão é formada por 37 deputados titulares e 37 suplentes. O deputado Arthur Maia, relator da proposta na comissão, apresentou o cronograma de trabalho. O plano de trabalho comporta 9 audiências públicas, um seminário internacional que é fundamental para que possamos fazer uma comparação do que está sendo proposto na PEC e o direito internacional. E esse plano de trabalho envolve todos os temas, o regime geral, o regime próprio, as aposentadorias especiais, as isenções, o financiamento da Previdência, tudo isso está contemplado no plano de trabalho. Para o relatório final ser aprovado, é necessária maioria simples na comissão, o que significa 19 votos favoráveis. Mas até esta etapa, muita discussão vai acontecer. Isso porque na comissão especial podem ocorrer no mínimo 10 sessões e no máximo 40 sessões no caso de propostas que mudam a Constituição, como é o caso da Previdência Social. É também na comissão especial que podem ser apresentadas emendas, que são sugestões de mudanças no texto original enviado pelo governo ao Congresso. O deputado Arthur Maia defendeu a necessidade da reforma. Temos que ter aqui a palavra da conciliação que possa construir um entendimento para não permitir que em 2024, conforme prevêem os cálculos autuariais, nós tenhamos a falência da Previdência Social. O relatório final da Comissão Especial serve como sugestão e orienta os debates da proposta no plenário. Para ser aprovada na Câmara, são necessárias 2 votações com maioria qualificada, ou seja, 308 votos favoráveis em cada votação. Caso isso ocorra, a proposta segue para o Senado.